E aí pessoal, beleza? Silva Neto falando mais uma vez e diretamente para o canal Missão Mundo. Estou aqui hoje novamente na Decathlon e vou falar para vocês sobre mochila de ataque. Então fiquem ligados após a vinheta. Então vamos lá pessoal, vamos falar hoje sobre mochila de ataque e para começar eu vou começar falando o que é uma mochila de ataque e para que serve. Normalmente quando a gente vai fazer um trekking em uma montanha, o que a gente faz? A gente vai até um certo ponto da montanha, monta lá um acampamento e no dia seguinte a gente sai daquele acampamento, vai até o cume e volta. Esta ida e volta do acampamento até o cume se chama de ataque ao cume, certo? E normalmente a gente usa uma mochila menor do que a cargueira, porque a gente foi lá, carregou as coisas, aquele monte de coisa até o acampamento base e de lá a gente vai subir com uma mochila menor, certo? Que vai carregar ali alguns equipamentos e algum suprimento para o ataque e para a volta, legal? Como que a gente vai escolher uma mochila de ataque? A gente vai ter que ver quanto tempo vai demorar para fazer essa ida e volta, quais equipamentos a gente vai utilizar e quanto de suprimento a gente vai necessitar, ok? Baseado nisso, nós escolhemos a melhor mochila de ataque, para a ocasião, que fique bem claro isso. Tem aqui essas duas mochilas, que é uma mochila de 10 e uma de 20 litros, certo? Que elas são mochilas básicas, elas são basicamente para fazer uma trilha de leve a moderada intensidade, legal? Que não dure aí mais do que 6 horas, porque às vezes já não vai ficar tão confortável. Isso é uma das coisas que vocês vão ter que começar a ver numa mochila de ataque. Quanto mais tempo você for demorar, quanto mais coisas você for levar, mais rígida na verdade ela vai ter que ser, mais uma estrutura melhor ela vai ter que ter e vai ter que gerar um conforto maior para você também. A estrutura rígida mais para suportar um pouco mais de peso, ok? Então essas duas mochilas são um pouco mais simples, são excelentes mochilas, eu tenho uma dessa daqui, eu uso todos os dias. Mas ela é para uma trilha aí de leve a moderada intensidade, ok? São ótimas mochilas, como eu disse, mas vou deixar elas aqui embaixo. E eu trouxe também essa mochila aqui, que é uma Escape de 30 litros, ok? A principal diferença dela é que o sistema de abertura dela é por zíper, ok? Vocês vão ver as outras mochilas que é um pouco diferente. Então ela é por zíper, ela já tem lugar para você colocar o water bag, que fica bem aqui, beleza? Ela vem com capa de chuva e ela já tem um sistema de respirabilidade na parte das costas, no costado dela. Ela já começa a ser uma mochila que gera mais conforto e que aguenta um peso maior, certo? Ela tem quase uma barrigueira, ok? Tem aqui uma presilha para você prender aí na cintura, só que ainda não chega a ser uma barrigueira. Essa mochila aqui ela é mais recomendada para quem vai fazer uma trilha mais difícil, então nada sim, muita coisa, ok? É uma excelente mochila para uma trilha mais difícil, talvez até em um ataque ao cume também um pouco mais simples, então eu vou deixar ela aqui do lado. Agora eu trouxe essa outra aqui, que é uma mochila de 20 litros, ok? Só que ela já começa a ter algumas coisas que são diferenciais. Primeiro, o tipo de abertura dela já começa a ser como uma real mochila de ataque deve ser. Ela é tipo saco, tem uma abertura aqui na parte de baixo para facilitar o acesso caso seja necessário. Tem aqui esses elásticos na parte de cima dela que vai facilitar para você anexar alguma coisa a ela, algum acessório, algum equipamento. Tem os bolsos laterais para você carregar água também. O costado dela já vai ter essas espumas aqui que vão fazer a separação entre o seu corpo e a mochila, dando uma maior respirabilidade. E também ela já tem a barrigueira. Então essa mochila, na verdade, ela vai ser ótima para quem já vai fazer um ataque ao cume aí um médio, digamos assim, ok? Que você vai precisar carregar mais coisas e com um conforto maior que vai ter uma duração principalmente maior. Não tanto uma tecnicidade, mas uma duração maior. Uma excelente mochila, eu tenho uma dessa daqui e é a que eu vou utilizar na minha viagem. Tem um porquê de eu utilizar ela, mas... E depois tem essa última mochila aqui, que é uma mochila de 40 litros. Ela é bem parecida com a de 20 no quanto à distribuição das coisas, certo? Ela é uma mochila tipo saco também, ela tem essa parte aqui na frente que você consegue colocar alguns acessórios, alguns equipamentos, tem os bolsos laterais, só que a principal diferença dela é que o costado dela separa bastante a mochila do seu corpo, então vai te dar um conforto extremamente grande, principalmente porque é uma tela, é um pouco mais macia, e também a estrutura dela, que vocês estão vendo aí, ela já tem uma estrutura mais reforçada, então você consegue carregar um peso maior. Além disso, você consegue fazer o ajuste de altura aí da ombreira dela também. Até na barrigueira tem um sistema de respirabilidade que vai te deixar aí mais confortável. Então, se você for fazer um ataque ao cume que é mais longo, por isso ela tem 40 litros, então ela vai ser muito ideal, principalmente se você for carregar coisas um pouco mais pesadas, ela vai ser excelente por causa da estrutura dela. Então, só relembrando, para você escolher a mochila de ataque, você vai ter que ver quanto de suprimento você vai levar, quanto de equipamento e quanto tempo vai durar essa ida e volta. Lembrando que você tem que carregar aí um pouquinho a mais para o caso de alguma emergência, ok? Como eu disse, no meu caso eu vou levar essa daqui que é a 20 litros Air, ok? Porque ela é um pouquinho menor e na verdade eu vou levar ela nas costas enquanto eu estou viajando com a moto e também nos ataques aos cumes, porque ela é uma mochila um pouco mais compacta e eu não vou exigir tantos equipamentos e suprimentos nos lugares onde eu vou passar. Show de bola? Se vocês ficarem interessados em alguma dessas mochilas e querem comprar ou então querem ver mais detalhes, mas se você entrar no site da Decathlon que está aparecendo aqui embaixo, que é o www.decathlon.com.br, ok? E se você deseja ajudar o projeto Missão Mundo, é muito simples, é muito fácil. Basta você entrar lá na página do Facebook, curtir a página, compartilhar os posts. Também tem um Instagram, entra no Instagram e segue Missão Mundo no Instagram. E além disso, é óbvio, é claro, curtir este vídeo, compartilhar este vídeo e se inscrever no canal. Não esqueça de ativar o sininho para receber notificação de quando tiver vídeo novo, todos os sábados às 10 horas da manhã. Lembrando que semana que vem tem vídeo novo, eu vou falar sobre mochilas cargueiras, ok? Então vou ajudar vocês a escolherem uma mochila cargueira para o nosso trekking. Show de bola? Então um beijo, abraço a todos e Missão Mundo. Até a semana que vem!